pessoas, os colaboradores têm que se colocar no lugar de um cliente, da forma como ele pensa e da forma como ele quer ser atendido. Sempre faça o seu trabalho com afinco, defendendo a marca Menegote e, o muito importante, seja sincero com o seu cliente e seja sincero com a sua empresa representada. A gente vê o cuidado em todos os produtos, tanto na linha elétrica e nos demais produtos, betoneiras e tal, a riqueza de detalhes. Então isso, para nós que somos representantes comerciais, faz uma diferença muito grande. Sem falar da marca, que é uma marca que fala por si só. Tudo feito com muito cuidado, com muito carinho e foi assim, tem sido uma experiência enriquecedora e uma experiência encantadora. Com a Menegote desde 2002 e hoje, 2024, vim conhecer esse império que é a Menegote. Estou realizada do fundo do meu coração e quero agradecer a toda a equipe Menegote e mais um sonho que eu realizei junto com vocês. Muito grata, muito grata. Hoje tive a oportunidade, como embaixador, de conhecer todo o processo de fabricação do grupo Menegote. Like dum dum dum.